Moro em Itaquá há mais de 40 anos. Quando as pessoas têm uma necessidade de enfermidade, de doença, de material, alimentação, já vem aqui na minha porta. Saksi si Aling Leisha sa kahirapang nararanasan ng karamihan sa mga residente sa kanilang komunidad sa São Paulo, Brazil, noon at hanggang ngayong may pandemya. E na pandemia, esse trabalho dobrou um pouco maior. Por quê? Porque o desemprego foi maior, aqui o bairro é bem pobre, as crianças são bem necessitadas. Higit na kailangan ng komunidad ay pagkain, lalo na para sa mga bata. Eu descobri que era mais importante o almoço do que a cesta básica, porque a maioria das crianças eram filho de usuário e que terminavam vendendo as cestas básicas e as crianças continuavam com fome. Sa paghahanap ni Aling Leisha ng makatutulong sa kanila, nasumpungan niya ang paggawa ng Diyos sa pamamagitan ng Members Church of God International. Kaya't naisakatuparan ang kanyang hiling na mapakain ang kanyang kapwa mamamayan, lalo na ang mga bata. Eu estou assim muito satisfeita e impactada com uma obra de tanto amor e caridade. E eu estou acostumada a ver uma ou duas, três pessoas, mas um grupo tão grande assim, eu fiquei emocionada, impactada e muito feliz de ver. Nos tempos de hoje, está difícil ver uma obra de amor dessa tão grande. Sou presidente da associação aqui também do Rio Grande do Mônica. Nesse evento, nessa obra social maravilhosa que está acontecendo hoje, conseguiu beneficiar 250 famílias carentes, que é um bairro muito carente. Graças a Deus, a MIDI está fazendo só pessoas felizes, pessoas que estão levando até a comida para sua mesa. Porque até agora eu nunca vi um trabalho tão lindo e maravilhoso que a MIDI está fazendo, né, dona Mãe? Sim. Do projeto MIDI. Projeto maravilhoso que está beneficiando hoje 250 famílias com Marmitex, com distribuição de alimento e água para a nossa comunidade. Nasusulat, ito ang gawa ng Panginoon, kagilagilalas sa harap ng ating mga mata. Kagilagilalas ang paggawa ng Diyos para sa mga nakasaksi, lalo na sa mga tumanggap ng pagpapala. Kailanmat may gawain ang MCGI sa mga komunidad, ang laging ibabandila ay ang karangalan ng Diyos na kagilagilalas ang paggawa. Ang baon ay pag-ibig at katuwaang mula sa puso. Lidi Kunda! O legado continua! Adeus seja agora! Dahil MCGI Cares,